Bom, já vão se inscrevendo aí no vídeo, olha o homem aqui, ó. Borracha com borracha não dá, meu Deus. Aí, que cola. O que que tu me diz do projeto, Chex? Uma loucura, eu quero andar. Quero andar. Meu Deus. Primeira vez na Aroia dos Ratos, ó. Ó, ó. Lázaro. Ó o homem. Apavorado. Finalmente. Vamos tomar esse jeito. Quem é que pagou? O Chex? Lázaro. Lázaro? Ai, Zá, Lázaro. Bom, cara, tô tremendo só de queimar pneu. Imagina a hora que andar aí, ó. Ah, é? Alguém queria aparecer nos vídeos, né? Ali, ó. Ó, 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 ó. Sobrinha, mas a... Pra quem ainda tá curioso aí, ó o tanque de combustível que o homem enjambrou aqui. Charua. Charua tá patrocinando. Muitos pedem quantos vamos HP... Ver se pega. Vamos ver se pega. Ah, quando vê, né? Vamos dizer que não. Pega! É! Que, já faz um pix de 15 pra meia de refri aí. Não, tem que ser 30 daí pro meia, né? É, não, subiu não. Subiu o refri agora. Subiu, subiu. Inflação, tudo. Boa. Ó o Chex, ó o Chex, ó. Tá namorando? O homem tá enlouquiçado. Mas tu viu que fica ruim de queimar embaixo da borracha ali também, né? Aí, ó. Aí esquenta, né? Ah, ela quer subir lá. Tem aqui, bola, né? Daí vira... Já troco num gol 2008. Boa. Tudo é brinco, né? vamos fazer uma saia justa agora. O que, que tu me diz do projeto? Vai ter coragem de andar? Vai ter coragem de andar? Meu Deus! Meu Deus! Os homens já estão. Quem? Já querem terminar o pneu? Sim. Meu Deus. Bom, se o mecânico tá apavorado com o que tá acontecendo, imagina nós que estamos olhando, né, Lázaro?
estádio. Que tu me diz? Top! Tá todo mundo morrendo aqui, intoxicado agora. Lá o dog tem um dente pra fora. Igual esse aqui. Ah, tá valendo. Será que quebrou o chassi de novo? Não, mas só tornou já. Muita pressão, Mugiano. Tá louco. E aí, vocês que gostam desse tipo de conteúdo, vai se inscrevendo aí, deixando o dedão no like, compartilhando. E segue o homem aí também, tem canal no YouTube, Dois Tempos Sul, né? Ó, oh, esquerdo do dog. Segue aí, meu, vamos dar aquela fortalecida lá, Dois Tempos Sul, canal no YouTube. Isso aí, Lopes é o fantasma. O homem é bravo nos Dois Tempos.